Estamos aqui no gabinete do deputado Berlanda. O número do gabinete é o gabinete número 109, deputado Nilson Berlanda. Mostrar para vocês aqui a recepção do gabinete, é onde a gente recebe as pessoas e tem a oportunidade de conversar e tem o primeiro contato com a equipe do deputado Berlanda. Estou aqui com toda a equipe administrativa do gabinete, diversos assessores, assessor financeiro, assessor de projetos, assessor jurídico e outras assessorias que o deputado e todo deputado tem direito. A minha equipe tem a oportunidade de mostrar aqui também o chefe de gabinete, que é o Miro, nosso chefe de gabinete, que conduz todos os trabalhos do gabinete do deputado Berlanda. E aí podemos, né, mostrar a sala do deputado Berlanda, onde o deputado tem a oportunidade de receber as pessoas, né? Então aqui dessa mesa tem a oportunidade de receber vereadores, prefeitos, né, empresários, outras pessoas que visitam o gabinete. Gostaria de mostrar, todo deputado tem uma santa. Eu tenho a Santa Paulina, a Madre Paulina. A Madre Paulina é do deputado Berlanda, que me acompanha no dia a dia. Bem como também tradicional chimarrão. Todo dia eu tenho a oportunidade de fazer um chimarrão e tomar um chimarrão, que é os costumes da Serra Catarinense. Além disso, tenho o prazer e a honra de mostrar que são 3 mandatos como deputado estadual. São 3 termos de compromisso. Primeiro mandato, um mandato mais como suplente, mas atuava muito dentro da Assembleia. Segundo mandato, me elegi deputado estadual. E o terceiro mandato, que é esse mandato que nós estamos agora nesse momento. E eu gostaria de fazer um grande convite aos catarinenses. Venha para a Assembleia, venha na LESC e visite o gabinete número 109 do deputado estadual Berlanda. Venha para o gabinete 109, eu estarei aqui recebendo a cada um de vocês. Música.